Olá, pessoal! É o Newton Rodrigues e estou de volta ao Empório 167 com a comédia Risoterapia, um tratamento de choque contra o mau humor. Prima, vamos, é uma pena, você vai gostar. Parecia dia de terça-feira no Empório 67. Lotada, menina. Tá sorrindo? Afinal, rir ainda é o melhor remédio. Espero vocês!